E aí, galerinha do YouTube, tudo beleza com vocês? Leva falando mais uma vez e galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo. Pessoal, na última série, né, que a gente fez de Dragon Ball Z, foi o Dragon Ball Z Budokai Tenkaichi 3 e terminou, galera, na saga especial. Essa daqui é uma nova saga, é uma nova série, ok? Que é Dragon Ball GT Budokai Tenkaichi 3. Não um jogo, mas eu vou colocar. Eita, quase que não sai, na verdade não saiu. Eu vou colocar Dragon Ball GT Budokai Tenkaichi 3, beleza? No título, da playlist. Então, galera, vamos lá. Olha só, Dragon Ball GT Saga. It's me, Little Again. Sou eu, pequeno, novamente. Vamos lá então, galera, para essa saga nova aí. Ela vai explicar tudo o que aconteceu a Panzinha, mas a gente já sabe de tudo, né, galera? Então, só vamos que vamos, rapaziada. Olha só, diferente das outras sagas, essa daí não mostra as futuras batalhas como, né, como deveria ser com todas as outras, mas enfim. Dessa vez, Immortal Monster, né? O monstro imortal. Beleza. Todo mundo, né, está sendo, e todo mundo na Terra está sendo controlado pelo Baby. Beleza, mas blá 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 blá. Vocês já sabem disso, né? Que é o Vegetinha, o Baby entra no Vegeta, né? Ele tipo absorve, tipo assim, né? Ou controla o Vegeta, como vocês preferirem. E aí fica aquele Baby Vegeta super épico. Vamos ver no que vai dar, beleza, galera? Gokuzinho pequeno do GT já começa com essa batalha que é muito boa, né, cara? Porque no GT tem várias batalhas que são, mais ou menos assim, tipo, se fosse pro jogo não seria tão interessante. Tem que ser realmente as principais sagas mesmo, senão teria 200 milhões de batalhas aí. Nesse game, ok? Mas vamos lá, galera. Nossa, já começa assim, Vegetinha? Que isso, meu filho? Você tá nervoso, viu? Você tá nervoso, Vegetinha? Que isso, rapaz? Que isso, Vegetinha? Aqui, ó. Toma esse Kamehameha. Kamehameha! Ah! Caraca, acertou nele. É, mas tirou pouca vida, galera, comparado ao que ele tem, viu? Caraca, mano. E aí, será que... Pera aí. Deixa eu ver. Ih, caraca, me ferrei já. Já me ferrei. Que o ataque, esse ataque do Goku é direto. Nossa, não vai funcionar de outra maneira. Agora, ui, nossa, tomei. Meu. Caraca, toma um Kamehameha aqui. Nossa, mano, não pegou. Beleza. Agora vai partir pra porradaria finalmente. Caraca. Ah, maldito. Que isso, cara? Beleza, ele tomou. Tomou o Kamehamehazinho. Maravilha, galera. Vamos lá tentar jogar esse combo. Cara, isso daqui nunca vai acertar. Nunca vai acertar esse ataque. R3? Que beleza! O seu poder é inacreditável. Eu vou precisar do Super Saiyajin nível 3. Não vai virar o 3, Gokuzinho? Que isso, cara? Já puxamos pro 3 e já toma porrada na cara aí. Meu Deus, muito épico isso, galera. Na boa, do 1 pro 3 já, mano. Kamehame. Ah! Aí sim, galera. Muito da hora, viu, mano? Nossa, agora não tinha como me esquivar. Tive que defender pra não sofrer mais ainda. Que isso, Vegetinha? Que isso? Nossa. Ai, nossa, mano. Nem... Cara, como é que ele consegue travar assim, velho? Eu queria saber como que ele consegue fazer isso, galera. Sinceramente. De novo R3? Meu Deus, será que a gente já vai virar o 4? Deixa eu só jogar esse poder aqui, galera. Nossa, tomou, meu filho. Tomou. Tomou. Caraca, mano. Nossa, da hora. É o golpe do... Nossa, o golpe do dragão com Kamehameha, velho. Caraca, tinha tempo, mas tirou pouquíssima vida. R3, galera. Vamos ver. O que vai dar, mano? Meu Deus do céu. Eu preciso ir ainda mais longe em relação ao Super Saiyajin nível 3, dizendo Goku. Ah, virou normalzinho. Beleza, Vegetinha. Você não tá numa situação muito boa, não, cara. Você tá meio ferrado. Nossa, mano, ele evoluiu. Aí agora ferrou de vez. E ele recuperou todas as vidas. Mano, isso é muito roubado, velho. Nossa, isso é muito roubado, cara. Ele. Nossa, peraí, calma, calma, que isso? What the fuck, mano? Não, galera. Velho, eu vou ter que soltar Genkidama aqui, filho. Vai ter que ir a Genkidama aqui, filhão. Meu Deus, galera. Mais história e dessa vez eu não apertei R3, cara. Eu já ia soltar Genkidama nesse cara porque não tem outro jeito de vencer, mano. Vai evoluir ainda mais. Tá de brincadeira, né, mano? Já? Tô muito ferrado, cara. O cara tem 1 milhão de vidas, velho. Não, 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 não. Meu Deus, se eu tomo... Ai, ai, sai, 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 sai. Genkidama.
Toma, meu filho. Nossa, mano. Tirou uma vida só, velho. Eu tô muito ferrado. Cara, R3, R3, R3. Quê? Ah, velho, não. Aí tá de brincadeira, né, mano? Ubi, mano. Não que eu fi... Não, beleza. Pelo menos eu tô tranquilo ali, velho. Ele tomou a Genkidama, fez bastante estrago nele, mas caraca, velho. Nossa, mano, o Ubizinho. Caraca, não é que ele seja fraco, mas, né? É aquele negócio, né, galera? É aquele negócio, né? A gente tá lutando contra o Baby Vegeta, fala sério, né, mano? Cara, que ele só tem esse ataque? Nossa, isso é muito triste. Se ele só tivesse ataque, realmente. Ah, não, tem esse daqui. Nossa, mano. Que, vocês viram? Eu joguei o ataque primeiro e ainda assim eu tomei. Meu Deus. Tá, deixa eu jogar o Ultimate Ataque. Porque pelo que eu tô vendo, galera, não tem jeito, certo? Eu já ia falar que ainda bem que ele não tá partindo pra cima de mim. Aí acontece isso daí, ó. Eu tenho 3 vidas, meu Deus. O cara tá combando infinitamente em mim, mano. Tá, vamos combar Ultimate Ataque. Nossa! Que isso, mano? Cara, que ataque fraco. Beleza, cai fora, Ubi. Cai fora, meu filho. Gokuzinho? Goku, você continua vivo? Que isso, rapaz? Eu estou de volta para derrotar você, Goku OP. Meu Deus. Meu Deus, eu tô com. Ai, ai, não, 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 não. É brincadeira, né? Poder... Ai, tomei. Nossa, mano. Eu perdi 2 vidas, galera. Que isso, cara? Meu Deus. Eu vou ter que dar jogar Genkidama nele, galera. Meu filho, toma aí, meu filho. Come on. Cara, isso é uma droga, cara. Galera, eu vou ter que apelar no Kamehameha, galera. R3, R3, meu Deus, agora, agora, Super Saiyajin 4, rapaz, escalpei, Kamehameha aumentado 10, cara, na moral, cara, o Dragon Ball GT é muito lindo, velho, eu não entendo quem não gosta de Dragon Ball GT, velho, meu Deus, cara, olha esse Gokuzinho, mano, que coisa linda, cara, esse Goku, que coisa linda, mano, na moral, é muito bonito, velho, o design dessa transformação, vai tomar banho, olha isso, galera, Gokuzinho Super Saiyajin 4, mano, que alegria, que emoção, olha só, mano, muito OP esse Goku, velho. É muito OP, cara. Vem cá. Agora eu quero ver se você tira a onda. Toma aqui, meu filho. Vai pra lá pra baixo, vai. E agora, galera, terminar com o um golpinho final. Vamos ver qual é? Ele vai pra cima? Maravilha. Vamos ver como que a gente vai destruí-lo. Eu nem lembro mais, mano, como é esse poder. Caraca, deu um socão na barriga. Nossa, mano. Caraca, é o mesmo. É a técnica do dragão também. Nossa, mano. Aí é OP demais, hein? Que? Ele não perdeu? Beleza. Ele vai. Ah, é. Tem... Obviamente. Como que eu esqueci, né? Do gorila dourado. Gorila Super Saiyajin, o famoso. Beleza, galera. Eu só sei que esse gorilão vai tomar por quê? Porque ele tá mais lento. Ele tá mais forte, tá? Mas ele tá mais lento. Olha aqueles Kamehameha. Nossa, mano, ele se esquivou. Aí não é nada bom quando ele se esquiva. Pera aí. Como é que gorilão? Olha esse Super Saiyajin 4, mano. Olha esse Super Saiyajin 4, mano. Na moral, tem coisa mais bonita, velho. Tem coisa mais bonita. Tem coisa mais bonita. Meu Deus. Toma aqui, meu filho. Toma esse Kamehameha. Se esquiva agora, vai. Caraca, agora o cara também tem um monte de vida, mas não faz mal, mano. Eu vou detonar esse cara, mano. Nossa. Que isso, Baby Vegeta? Vai tomar. Vai tomar de novo. Vai tomar de novo. Caraca, ele não tá. Tomou. Nossa, que isso, parceiro. Gurilão, você tá na Disney. Tomou. Tomou e tomou na cara. Nossa, que combo bonito, hein, rapaziada. Que combinho bonito, mano. Na moral, vamos finalizar esse maluco com o Kamehameha aumentado 10 vezes, galera. Meu Deus do céu, que coisa linda, Goku. Na moral, Goku. Não, galera, na boa, velho. Na boa, olha que cara bonito, mano. Na moral, olha essa fucking transformação, mano. Meu Deus, finalmente acabou. Sim, Goku, finalmente acabou. Você é OP demais. Galerinha, então é isso aí. Muito obrigado a vocês que assistiram. Deixa o like, se inscreve no canal. Vamos ver só
Goku GT, liberamos o Goku GT, Goku GT Super Saiyajin, Goku GT Super Saiyajin 3, Goku GT Ultimate Android. Deve ser o Super 17, né, que a gente vai lutar, provavelmente. Então, galera, é isso aí. Muito obrigado a vocês que assistiram. Valeu, falou, fui!